Esta, que costuma reunir milhares de foliões nas ruas, é propícia para a propagação do coronavírus. Esse ano, o carnaval aconteceria entre os dias 13 e 16 de fevereiro, mas já foi suspenso nas cidades brasileiras preferidas pelos turistas: Rio de Janeiro, Salvador, Recife, São Paulo e Florianópolis. Em Goiás, a tradição também é forte em algumas cidades do interior. Mas a Goiás Turismo disse que não vai patrocinar nenhuma iniciativa que possa gerar aglomeração. Nós não vamos apoiar nenhum evento, nenhum patrocínio de shows, nenhum patrocínio de que estimule a aglomeração em todo o estado de Goiás. Em conversações com alguns prefeitos já também tivemos sinalização no mesmo sentido, ou seja, não haverá carnaval, pelo menos nas cidades que nós conversamos, estamos ainda em diálogo, para evitar também uma contaminação em massa. E ainda, obviamente, diante da gravidade da pandemia. 140 mil pessoas passaram por Caldas Novas no carnaval do ano passado. Os clubes ficaram com lotação máxima durante o feriado e as ruas tomadas de gente. Esse ano deve ser bem diferente. A cidade tem hoje 75% dos leitos de UTI ocupados. Pirenópolis é outra cidade que costuma atrair os goianos. As cachoeiras ficam cheias nessa época e a folia à noite é na Rua do Lazer. Mas diante da alta taxa de ocupação dos hospitais, a festa não vai acontecer. A cidade deve, inclusive, aderir à lei seca em bares e restaurantes a partir das 10 da noite. Embora falte pouco mais de 15 dias para o carnaval, a Agência Goiana de Municípios disse que esse assunto sequer foi abordado com os prefeitos, porque realmente a festa não tem a menor condição de acontecer. Todo o esforço esse ano vai ser, na verdade, para tentar conter as aglomerações clandestinas. Em Goianésia, a preocupação é que as pessoas se aglomerem em chácaras particulares e casas e insistam em promover eventos. A cidade já acumula 89 mortes por Covid-19. A gente não vai fazer o carnaval, mas o feriado vai existir. Provavelmente vão ter muitas festas em casas, chácaras. Então isso é uma coisa que a gente vai tentar inibir para tentar proteger a população.